al Parlamento europeo la parola all'onorevole Ana Gomes, por favor. O silêncio europeu sobre as manifestações populares pacíficas na Argélia demonstra quão pouco aprendemos com a Primavera Árabe. E por isso continuamos a alimentar ficções como a de que a Líbia tem governação e forças navais, ou de que o governo militarista de Sisi, que matou Júlio Regeni e oprime, prende e tortura mais egípcios que o do deposto Mubarak, é parceiro respeitável e cooperante. Se a Europa abdica de uma estratégia abrangente e consequente para a região do Mediterrâneo Sul, baseada nos valores e princípios que apregoa e que devia pôr ao lado dos povos que clamam por liberdade, democracia, justiça e desenvolvimento, e não dos regimes que os impedem, então não vamos nem ajudar esses povos irmãos, nem defender os nossos interesses, incluindo a nossa segurança, que está indissociavelmente ligada à deles e à capacidade de criarem emprego e oportunidades socioeconómicas para as jovens populações. São, por isso, muito importantes os pontos realçados pelo colega Brando Benifei neste relatório, elencando objetivos para a ação da União Europeia na região, a começar pelo diálogo político, respeito pelos direitos humanos, das mulheres, das minorias e, sobretudo, frisando a exigência de políticas integradas que acabem com as máfias de traficantes de seres humanos e de outros tráficos, interligadas com grupos terroristas que se financiam através de offshores consentidos pela União Europeia e na própria União Europeia, tal como é preciso travar a venda de armas por Estados-membros e outros atores regionais que acabam nas mãos dos grupos criminosos e terroristas na região e que acabarão por se voltar contra nós na Europa. Muito obrigado, grazie mille. Adesso a nome del gruppo dei conservatori e riformisti europei la parola all'onorevole Czarnecki per 1 minuto. Grazie signore Presidente, dziękuję bardzo Panie Komisarzu, Panie Przewodniczący.